Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com o episódio 9 de Crash Bandicoot 4 It's About Time. O último episódio a gente enfrentou o Cocô Renicrop, galera. Aliás, se ferram com os Renicrops, porque tiveram o Renicrop fêmea, a Renicrop mulher, galera. Então foi o caçal com o tempo, galera. Ah, peraí que meu controle não tá funcionando. Peraí. Acho que é só assim mesmo. Podemos nos encontrar com os outros depois de explorar. Agora, onde estão os food trucks? Bom, vamos começar. Uma face com Fucuro, galera. Ah, não. Fala sério. Certo, como se chama? Faça futer. Consegui, galera. Vamos, senhor. Isso, vamos com a cana agora. Vamos
bolos, será que eu vou ou não? Ah, eu vou arriscar, galera. Ah, com o Bunawá aqui. Aliás, que eu vou perder tempo, não. Fala sério. Consegui, galera. Agora que vocês vão socar com 5 Caio e a Kauna. Só quero ver se esses metidos sabem defumar o macaco. Thank you.
uma franquia só porque vi a franquia no futuro? Ah, minha cabeça tá doendo. Tô curiosa pra conhecer a culinária local. Espero que tenha pimenta e fritura. Começamos a focar com a calma agora. Uma coisa que vocês não prepararam, galera. Uma coisa que vocês não prepararam com o movimento cacau, né? E crítico com o cacoco lá no Crash Bandicoot, que é o Alpha Roth Cortex, galera. Olhem. E crítico, isso aqui é um... Isso aqui parece um Skerex, um remake que é o Alpha Roth Cortex, galera. E que eu vou ver o que pode ter a vir. Comecei bem. Bom, galera, aqui é o Ficatian Cut Fit pra vocês, porque vai ter possibilidade de seu carro fora, tá? Aí é o Ficatian Cut Fit, tá? Porque provavelmente se ter esse quarto eu possa ficar fora, tá? Fala sério.
Esse é o que será mais difícil agora. Foi difícil, galera, mas conseguimos. Bom, galera, acho que eu vou acabar terminando esse episódio por aqui, tá? Aqui eu faço com o Cortex. Vou pensar pro próximo vídeo, tá? Então é isso. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!